Você é peculiar, Scott Lang. Você é um vingador. Quem é você? Eu sou o homem que pode te dar o que você quer. E o que seria? Tempo. Isso tudo é culpa minha. Talvez não queira que ela veja isso. Tínhamos um acordo. Achou que venceria. Eu não preciso vencer. É só nenhum dos dois ganhar. Me desculpa, Cassie.